Sabe qual é a verdade do Sudoeste? A verdade é que aqui tem gente que enxerga longe e trabalha muito. A verdade é que os cidadãos conhecem os seus direitos e lutam por eles. A verdade da nossa região é que ela é formada por pessoas que têm valores, tradição e história para contar. A verdade é que aqui as pessoas têm voz. Diário do Sudoeste, contando a verdade da nossa região.